Maravilha. Tá escuro aqui pra caramba. A Leona. Essa barriguinha, essa barriguinha, essa barriguinha. Que bonitinha. Muito escuro aqui. Tem que começar isso mais cedo, né? Não dá pra pôr luz. A luz do celular aqui. Esse é o Aslo, mas não dá pra ver direito. Aqui tá uma escuridão, não dá pra acender a luz do celular. Maravilha. Aqui não dá nem pra ver. Aí ele foi da fuga. Cadê? Isso, o gato passa na minha frente. Gato na minha frente. Quase caí. Quem que se escondeu aqui? É o esmilinguido. Esmilinguido. É, então, tinha caído, aí eu não conseguia voltar na tela também pra ver. Não, não sei mexer aqui no celular, né? Como é que transmite aqui, aí eu me perdi. Aí eu não sei se caiu porque eu saí da tela. Isso aqui tá tímido. Você pode dar licença pra eu filmar outro? E vem cá, sobe aqui, ó. Dá mãozinha pra mim. Dá mãozinha, mostra aqui. Dá mãozinha pra mim. Dá mãozinha pra mim. Psiu. Dá mãozinha. Para de olhar o plástico balançando com o vento. Já viu isso todo dia. Dá mão. Dá mão pra mim. Aí. Dá mãozinha. Dá mãozinha pra mim. Dá mãozinha pra mim. Psiu. Dá a mãozinha. Psiu. O sem graça. Seu sem graça. Dá a mãozinha. Dá a mãozinha. Não. Mãozinha. Dá a mão. Me dá a mão. Dá a mão. Mas é sem graça, viu? Dá a mãozinha pra mim. Dá a mãozinha. Mãozinha, né, cara? É a mãozinha. Vamos. Vamos. Não. Mãozinha. Mãozinha. Chato. Dá a mãozinha. Dá a mãozinha. Aqui, ó. Ah, você vai lá em cima? Você vai lá em cima? Nossa, tá bem atrasada a transmissão aí. Mas enfim. Sobe aqui então. Sobe aqui. Dá a mãozinha. Dá? Fazer eu pagar mico ao vivo. Em que? Em que? Dá a mão. Dá a mão. Dá a mão. É, mas tá louco.
Gatmian. Gatmian é o Salem. Quer dizer, não sei nem se pegou. Mas o Salem é o único que fica fora. Ele fica lá dentro de casa porque ele é velhinho. E os outros implicam com ele um pouco. Aí fica aqui, só fica brigando. Ele não vai pra rua, nada, então. Então não tem problema. Esse aqui é o Pretico. Bem criativo o nome, né? É que ele já chamava Tico. Quando a gente pegou ele, aí ficou Pretico. Ele é meio maluco, tem vezes que ele quer pular na cabeça da gente. Né? Nossa. Vai sair briga aqui. Ou não. É porque você aqui é nervosa. Né, Nola? Você é nervosa? Né, brevinha? Você faz carinho, ela não quer. Ela quer, mas não quer. Agora você veio aqui pra luz, ô Aslan. Mostra aqui. Eita, olha lá. Mostra a cara, Aslan. Aslan. Aí sai a notificação, sai da minha frente. Outro gato. O velhinho só reclama. Olha. Ele tá lá embaixo. O cachorro tá olhando. Velhinha. Pitiquinha. Pitiquinha. Ah, olha aí. Mostrando os bichinhos. Você quer aparecer também? Ah, bom. E você aqui de novo. Vai dar a mãozinha agora? Vai dar a mãozinha? Eu tô ficando mais escuro. Eu acho que daqui apareceu todo mundo. Eu acho, né? Tem alguém aqui nessa caixa? Não. Faltou a Zelda, mas ela deve estar enfiada em alguma caixa. De tal forma que não dá pra ver. Dá licença. Bom, mas parece que funcionou tudo aqui na live.